Este é o controle remoto paralelo para Smart TV Samsung, a solução perfeita para substituir o controle remoto danificado perdido, compatível com o modelo AA5900511A. Embora seja um modelo paralelo, o controle remoto possui todas as funções e características do controle remoto original. Tudo o que você tem que fazer é apenas colocar as pilhas e utilizar. Mas atenção! Antes de comprar, verifique se o modelo do seu equipamento seja compatível com o nosso controle remoto. Em caso de dúvidas, entre em contato com o nosso Televendas. atecheletronica.com, a maior referência em controle remoto do Brasil.